É isso, meus amigos, e hoje aqui um videozão bem legal com uma informação aqui bem top que eu tenho certeza que muitos nem imaginavam, né? Você ter uma informação aí a mais referente à sua embreagem. E cara, eu fiquei muito surpreso, tá? Depois que eu adquiri esse aparelhinho aqui, que foi lá no nosso grupo de membros, o nosso amigo Álvaro comprou esse equipamento, deixou o link lá no grupo. Cara, eu resolvi fazer esse vídeo aqui para poder ajudar você, amigo mecânico. Ah, Douglas, mas isso é frescuragem. Cara, você vai ver que é uma informação aí bem legal. Bom, vamos falar aqui sobre embreagem, logo vou mostrar mais sobre aquele aparelhinho. Mas cara, a embreagem, qual o momento certo para você trocar a embreagem? O que apresenta, os problemas que apresenta a embreagem quando você está utilizando o carro subindo uma ladeira, enfim, para você entender aqui a embreagem, né, do modo aqui bem simples e rápido, é simplesmente um contato mecânico do disco aqui com o platô. Aqui precisa ter um atrito, não é? Aqui o disco, o platô, um atrito. Para quando você tira o pé da embreagem, existe esse atrito e move ali o conjunto mecânico. Quando você pisa na embreagem, é desacoplado essa parte aqui, não é? Eles se distanciam para que você mude a marcha do carro. Quando você tem aquele arranhão ali na marcha, você pode já estar com problema na embreagem, você pisa na embreagem, ele não se distancia por completo e você tem aquela arranhadinha na marcha. Pode ser outras coisas também. Se o seu carro tem embreagem a cabo, você pode estar com problema no cabo. Se o seu carro é hidráulico, você pode estar com problema nessa peça aqui que não está empurrando, não é? Você não está empurrando ali o garfo por completo, tá? Você pode ter uma fuga de óleo, tá perdendo óleo, você pode estar com baixo óleo no seu sistema. Lembrando que a maioria dos carros, o mesmo fluido de freio é o mesmo que alimenta aqui o cilindro, tá? Esse cilindro aqui é o que fica literalmente ali no garfo da embreagem e tem o cilindro do pedal que fica ali dentro do carro, que também ele é hidráulico. E tem outros modelos de carro que são dois reservatórios, um específico para o cilindro, mas a maioria é o próprio reservatório de freio que alimenta aqui o cilindro. E sempre quando você for trocar o fluido de freio, fazendo as sangrias nas quatro rodas, é interessante fazer também a sangria do cilindro. Ele tem aqui um sangrador, olha só, um sangrador. Eu já fiz a sangria desse cilindro aqui. É muito simples fazer a sangria do cilindro da embreagem, dá para fazer em casa, basta seguir os passos. Vou deixar esse vídeo completo aqui, só você seguir esse passo a passo você consegue sangrar aqui com perfeição todo o óleo fluido que está dentro aqui do cilindro. Então uma embreagem ela começa a ficar gasta, né? Você vai sentindo que o pedal vai ficando pesado, né? O pedal vai ficando ali um pouco ruim de pisar. Mas a gente acaba acostumando com o pedal pesado. Onde você sente mais diferença é quando você vai dirigir um outro carro que está com a embreagem nova, né? Uma embreagem boa, que você sente, cara, olha como que tá leve essa embreagem e do meu carro está muito pesado. O desgaste normal da embreagem, olha só, aqui já tem um desgaste. Quando ela está muito desgastada, chega a comer esses dentinhos aqui de tal forma que vai aumentando. Aqui é onde pega o rolamento, tá? O rolamento aqui da embreagem pega aqui em cima, que ele é pressionado e olha só, vai se desgastando a ponto de ir comendo esses dentinhos e ir aumentando aqui. Isso deixa a embreagem extremamente pesada. Legal, agora que você já sabe um pouquinho aí dos desgastes da embreagem, esse aparelhinho aqui a gente vai conseguir verificar o peso que está o pedal da embreagem. Normalmente a embreagem muito gasta, você vai tendo um peso maior. Uma embreagem boa, tá? Um pedal ainda legal, você vai ter ali entre 8 a 10 quilos aí no máximo, tá? No máximo no pedal. Uma embreagem que já está um pouco cansada,
11, 12 e uma embreagem ruim 14, 15, dependendo, né? Isso é quilo. Então você tem o peso em newton, você aperta, ele mostra aqui, ou puxando, olha só, que é mais indicado com o ganchinho. Então você tem newton, quilo, olha só, vou apertar aqui, ó, 2, 4, 5 quilos, ou se você puxar, mesma coisa. A gente tem libra, olha lá, libra, mesma coisa, apertando e puxando. Tem aqui a setinha que informa, olha só, para cima, para baixo. E também onça, OZ significa onça. Então nós vamos deixar ele em quilo para a gente verificar lá o peso do pedal. Vou deixar o link do AliExpress aí na descrição para você que é entusiasta e para você que é mecânico, que você quer mostrar algo a mais para o seu cliente, né? Mostrar a necessidade de troca. Você mostrando em equipamento, você passa credibilidade e confiança para o seu cliente. Então vamos lá, vamos fazer aqui bem devagar para a gente ver aí qual é o máximo de peso que chega aqui a nossa embreagem. Vamos lá. Aqui já está marcando 5, vamos lá, vamos apertar, 8, 9, ficou na casa dos 9, quando chega no final ali, o que acontece? Diminui, né? Porque normalmente ali o finalzinho dela é mais leve. Ali no meio ali é onde realmente tá pisando na embreagem, né? O limite ali foi 9 e uns quebradinhos, vamos voltar. E a gente vai pegar como referência aqui, esse daqui é o Polo do meu sogro, 155 mil quilômetros. Ele trocou essa embreagem aqui, ele rodou aí 20 mil quilômetros, 22 mil quilômetros, né? Então vamos ver aqui qual o peso que tá essa embreagem, vamos lá. Nove, 8... Deixa eu segurar aqui. Legal, né? Então a embreagem dele ficou aí no máximo de 10 quilos. Legal, aceitável. Ele também trocou a embreagem, né? Já rodou também um pouco, mas ainda está aceitável. Agora, só por curiosidade, quer saber qual é o peso do acelerador e o peso do freio? Lembrando que o freio com o carro ligado, ele fica mais leve. Vamos pegar aqui primeiro o acelerador. Dois quilinhos. 2. Aí, 2 quilinhos. Legal, né? E aqui com o carro ligado, o freio. 3 quilos. Ó, chegando ali. 4, 3. Aí. Muito legal, né? Essa informação, uma curiosidade aí para vocês, que eu acho que isso daqui agrega muito valor para você que é mecânico, que tem uma oficina. Isso daqui agrega muito valor aí para o seu cliente. Muito bacana, né? Então, se vocês já gostaram, vai deixando aquele like, aquele abraço, meus amigos. Fique com Deus. Tchau, tchau.